aí o, a escultura aí, o quadro que eu estou fazendo, Tereza Cristina e Hélio Fernando. É só iniciais, TSHF. Entendeu, pessoal? Aí aqui eu vou terminar de detalhar ele. E depois, não sei se eu vou envernizar ou vou pintar. Entendeu? Vejam aí a escultura, como é que tá saindo. Depois vai ter a alinhação do quadro, tudo. Isso aqui é uma peça esculpida na madeira. Isso aqui não é quadro com peça esculpida na madeira. Certo, meu pessoal? E aí vocês aprendem. Isso é fácil. Pode ser com ferro quente, pode ser com qualquer coisa, riscando. E pode ser também com a esmerilhadeira. Com formol é bem melhor, porque você tem espaço para trabalhar. A esmerilhadeira você não tem espaço. Ela só é mais rápida. Vocês, com formol, vocês vão, fazem o que vocês quiserem. Pode desenhar até o nome todo no quadro com formol. Mas com as esmerilhadeira não tem como desenhar, porque o disco dela é grande, o disco 4. Eu só fiz as iniciais, TS e HF. Entendeu, meu pessoal? Coração no coração. E aqui depois vai pro verniz e fica na moral. Curte aí e deixa o like, pessoal. O que vocês acharam do quadro ontem? Vocês acham que tem que ficar assim ou tem que colocar algum efeito? Vocês me falem aí, tá, meu pessoal? Salve, salve, domingo abençoado para todos vocês. Pessoal, recomendo o vídeo da faca, como se colocar o cabo na faca, porque vai ajudar muita gente, tá, meu pessoal? Obrigado a todos. Aqueles que puder, e com certeza quem quer pode, recomendo. Obrigado.